Olá, viajante, tudo bem com você, gente? Hoje é domingo, dia 28 de julho, sem muita enrolação, vou mostrar a praia pra vocês. Let's go! Let's go! Beleza, vamos lá, gente, aqui tá o portal, né? De madeira, tem aquela foto legal, vou mostrar a maré como é que tá hoje. A maré tá baixando, graças a Deus. E vou mostrar a praia o movimento hoje, gente. Seja muito bem-vindo a Porto de Galinhas. Oi, filha, tudo bom? Boa tarde. Seja muito bem-vindo a PG, a Porto de Galinhas. Olha como tá lindo hoje, galera. Muita gente. Certo, gente? São 2 horas da tarde agora, nesse exato momento pra vocês. A maré está baixando. Eu? De que? Do passeio, mergulho? Não, não, eu não. Tá gravando um casal, é, né? É. Tranquilo? Olha como é que tá o movimento aqui, ó. Tá bem legal aqui. Aqui não acontece isso, sempre sabe o voo, o passeio de jangada, né? Fala de voo. Beleza? Aproveitar, gente, vou mostrar pra vocês o passeio de jangada, tá? Tem um casal aqui que vai fazer o mergulho, tá? E eu acho que eu vou com ele, hein? Vou mostrar pra vocês de primeira mão. Felipe, fala pra nós aí, Felipe. Esse aqui é o Felipe dos passeios. Fala, pessoal. Grande abraço aí. Estamos aqui em Porto de Galinhas fazer o mergulho agora. Pegar a jangada aqui, ó. Uhum. No horário da maré baixinha. E lá para as piscinas naturais fazer o mergulho. Que legal. Mas se você queira fazer esse mergulho, né? Entre em contato, 819-8775-8530. Né? Eu sempre ponho os vídeos aí, tá bom? Sim. Segue no Instagram da Paula lá. @amigos_do_turista. Turista, bacana. O link vai mostrar para vocês aí, ó. Se inscreve no canal do Nildo, claro, também. É, né? Isso aí, garoto. 50 mil inscritos, ele pula de paramotor. Então, hashtag boa, Nildo. Valeu. Hoje é o mergulho, né? É, o mergulho. Vai lá, Nildo, vai filmar? Vamos filmar. Aí, ó, mostra tudo pra ele. Vou mostrar o casal aqui, ó. Meus peixinhos. O casal aqui vai mergulhar, gente. Vou aproveitar e vou mostrar pra vocês. Tranquilo? Vamos lá, gente. Pensa a gente aqui fazer o passeio de jangada, né? O casal vai fazer aquele mergulho. Aí, eu aproveitar, vou acompanhar eles. E mostrar pra vocês como é que é o passeio, tá? 6 pessoas, né, meu irmão? 6 pessoas por jangada aqui, ó. Muito legal. Olha aí, gente. Aproveitar e mostrar pra vocês o passeio. E vocês também querem ver também como é que é o passeio tradicional aqui em Porto de Galinhas, né? Passeio bem tradicional. A galera faz bastante quando vem pra Porto. Esse passeio de jangada, sensacional, gente. Vamos lá. Confesso pra vocês que é o primeiro passeio de jangada que eu fiz aqui, tá? É sério, tipo, mano, que experiência maravilhosa, hein, gente? A maré tá baixando nesse exato momento. O casal aqui de São Luís do Maranhão. Você é de onde, meu irmão? Salvador, Bahia. Salvador, Bahia, que maravilha, hein? Coisa boa. O casal tá lá na frente fazer o mergulho. Fazer mergulho também, irmão? Fazer mergulho. Mergulho. Eu já faço mergulho livre. Ah, aí hoje eu vou fazer de cilindro. Que legal, cara. Muito bom. Eu vim só pra gravar eles mesmo, tá? Filmar eles, os passeios dele aqui, ó. Meu amigo. Ah, iPhone vira, não vira ou não? Vira. Bom, na hora do vídeo aqui, ó. Estamos indo em direção à plataforma, tá, gente? De mergulho. Esse pessoal aqui, eles vão fazer mergulho, tá? Mas esse passeio tradicional, porque vocês vêm as piscinas naturais. Ok? Aqui são as plataformas de mergulho. Muito bacana, muito legal, viu, gente? Experiência única. Aqui é a plataforma aqui, ó, gente. Fazer aquele mergulho. Pra ver os peixinhos. Estão chegando aqui, ó. Olha esse marzão lindo, cara. Boa tarde. Beleza. Chegamos aqui na plataforma. Beleza. Chegamos aqui na plataforma, galera, do mergulho. E aí, irmão, tudo certo? Obrigado. Olha que legal, gente. Tudo bem? Qual é o teu nome? Meu nome é Ricardo. Ah, fala pra nós. Eu sou um dos instrutores aqui da Aquamarina. Ah, que legal. E a gente tá aqui pra receber vocês hoje aí. Ah, maravilha. Obrigado, irmão. Show de bola. Aí, gente. Fazer aquele mergulho, viu? Aqui tá o cilindro.
top. Olha isso aqui, galera. Olha isso. Top demais. Alguém que já fez mergulho com cilindro? Já. Ó, o mergulho com cilindro, a comunicação é por sinal, tá? O instrutor vai estar fazendo isso pra vocês sempre. É perguntando se estar ok. Se estiver ok, vocês, ok de volta. Tem mais pegar um pouco. Assim para subir, assim baixar e assim problema, tá? Se tiver alguma coisa ruim, mais que a que seja, aí você vai fazer assim com as duas mãos e mostrar onde é o problema, certo? Quando vocês começarem a baixarem aí, vai sentir desconforto nos ouvidos, quando acontece da biótica, quando vai subir na serra, são os nossos círculos encolhendo por causa da pressão. Vocês vão estar usando as máscaras idênticas a essa aqui, na cintura de silicone, bem flexível, não poderia ser da pessoa. A respiração, ó, é sempre pela boca, tá? Esquece o nariz que não tem como. Se vocês forem tentar, vai embaçar a máscara e se focar vocês. Então, de sempre que ficar puxando o ar pela boca e soprar de volta pela boca. Começou a baixar, começou a incomodar os ouvidos. Por cima da máscara, vocês vão segurar seu nariz, ó. E vão fazer a manobra de valsalva, vai tentar suar o nariz, já, entendeu? Aí vai dar um clique no ouvido de vocês, tá? O mergulho com cilindro, não usamos os braços, nós usamos os pés, devagar. Depois dessa parte, claro, que é a parte da areia. Aí vai chegar um momento que ele vai levar você lá na piscina, lá, pra fazer as fotos, pra vocês poderem fazer o vídeo. Vocês vão ficar com os pés parados, tá? Não precisa fazer assim, senão vai tomar água, não vai ficar legal. Você vai manter o corpo, você vai com a barriga para baixo, olhando para o fundo do mar. Não tenta ficar em pé embaixo da água, querer caminhar, é legal, tá? Tem um pouco de vento, a maré tá baixando, faz um pouco de correnteza embaixo d'água. Aí se vocês ficam em pé, a correnteza vai ter que não tem que fazer muita força pra conduzir. Então procura ficar sempre com a barriga pra baixo, tá bem? Tranquilo, alguma dúvida, tudo certo? Fique tranquilo, é super cegado, o instrutor vai dar o tempo todo conduzindo vocês lá embaixo ali. Né? Tem vários peixinhos, tem outras espécies lá embaixo que é bem bonito, eles vão dar o tempo todo lá com vocês. Ok? Vai lá. Isso, muito legal, hein, gente? Olha aí, ó. O instrutor aqui explicando para vocês como funciona, né, o mergulho. Top demais. E aí, casal, preparado? E aí, pai, tranquilo? Preparado para fazer o mergulho? Muito bom, né, cara? Olha aí, gente, ó, o casal vai fazer o mergulho agora, tá? Com cilindro aqui em Porto de Galinhas. Olha isso, olha, essa, olha esse marzão de Porto de Galinhas, como é lindo, cara. Muito lindo. Aqui está o instrutor de mergulho. Tá? Sensacional. Muito bacana. Eu vim em Porto, viu? Faz esse mergulho aqui que vale muito a pena, né? A minha amiga Pamela, o maridão, né? Fizeram esse mergulho aqui. Ela falou que gostou muito, experiência única, viu? Bom, eu vim mostrar pra vocês como é que funciona aqui, né? Então, seja muito bem-vindo a Porto Galinha, que quiser dar um mergulho, tá? Entre contato com o Felipe aí, deixa o seu contato com o Felipe aí no comecinho. É bem legal, viu? Beleza, gente, tô aqui com o instrutor aqui de mergulho. Qual é o teu nome, irmão? Antônio. Antônio. E aí, irmão, pra quem tem medo, como é que é? Tem medo, cara, é de boa. Tá, é de boa? A gente usa equipamento aqui, aquele ímpar, serve como colete salva-vidas também. Olha isso. Fica aí na água, fica flutuando. Só com o rostinho na água pra respirar. E depois é só curtir o passeio. Maravilhoso. Na verdade, o maior trabalho que faz é a gente. Com certeza. Pra conduzir vocês. Uhum. O resto é só vocês curtirem. Maravilhoso. Obrigado, meu irmão. Beleza? Valeu. O casal aqui se preparando, ó. Colocando o cilindro da moça aqui. Top, viu? Só que você viu, né, explicando pra vocês, né? É, muita gente tem medo de fazer, né? Mas é top. Ali é o mergulho com fotos também, tá? Se você quiser com foto. Muito bom. Olha a cor desse mar, galera. Aqui é piscina natural, viu, gente? Porto de Galinhas. Colocando aqui o óculos, já colocou o cilindro aqui, ó, no equipamento. O instrutor aqui esperando, né? Demais. Isso. Quem já fez mergulho com o cilindro aqui? Fizeram aí, gente? Mergulho com cilindro? Essa aqui vai ser com fotos, gente, ó. Vai estar com o GoPro ali.
vem. Estou explicando ali, funciona. E jogar o ar para fora pela boca novamente, certo? É isso aí, ó. Essas bolinhas que você solta com o rosto na água, é normal. Quanto mais bolinha você soltar, mais fácil. Agora é a vez da... Fica lá pro fundo. Da moça. E a moça, por favor? Vem, pode soltar a jangada. Vai dar bem, mas isso aí, ó. Tem a boca fechada, não entra ar. Você vai esticar bem as pernas para trás e tentar respirar com o rostinho na água, porque fica mais fácil para você se adaptar, certo? O equipamento legal, hein? Para respirar embaixo d'água, fica bem mais fácil para você se acostumar com a respiração olhando lá para o fundo. Vai lá, bota. Olha que bacana, gente. E aí, meu irmão, fala pra nós aqui, ó. E a experiência, ficou boa? Vale a pena? Ele tá gostando, já lá. Eu acho que ele quer mergulhar outra vez. E aí, gostou? Amei. Ficou com um pouquinho de medo? Faz parte, né? Normal, né? É, mas é lindo. Ah, que bom. Top, hein, galera? Olha aí. Então, vale muito a pena fazer um mergulho com cilindro aqui em Porto de Galinhas. Saindo mais aqui, ó. Bem legal, hein? Aquelas fotos, né? Aquelas fotos com os peixinhos. Top. Pessoal, que passeio, hein, pessoal? Muito bom, hein? Vale muito a pena fazer esse mergulho aí com cilindro. Tem mergulho livre, mergulho com cilindro, tá bom, gente? Estamos aqui em Porto de Galinhas, resolvi mostrar pra vocês o trajeto também de jangada, que eu nunca tinha feito esse passeio de jangada, cara. Parece mentira, né, gente? Mas, cara, fiquei muito feliz hoje, muito bom, hein? Que legal, fiquei muito feliz mesmo. Vou mostrar mais um pouquinho essa praia pra vocês, o movimento de hoje. Tá bom, gente? Tardezinha aqui em Porto de Galinhas, praia lotada, né? A maré tá baixando, ó. Ó, esse passeio tá rolando aqui, viu? Passeio de jangada. Tá certo, galera? Hoje é dia 28 de julho. Maravilhoso. O dia tá maravilhoso, cara. Domingão, hein? E é isso. Seja muito bem-vindo a Porto de Galinha, tá, gente? Se inscreve no canal pra não perder mais vídeo, hein? Tô sempre por aqui gravando Porto pra vocês, atualizando vocês, né? Pra quem tá de viagem marcadinha pra cá. É legal demais esse canal, gente. Por quê? Eu mostro o vídeo atualizado pra vocês. Mostro o tempo, o clima... Topo da Maré também, falo pra vocês. Então, você tá no canal certo, gente. Seja muito bem-vindo ao canal Vlog. Tranquilo? Meu Insta, eu também tenho Insta, viu? Instagram, Nildo Duarte. Duarte com 2 E no final. Nildo Duarte. Lá eu mostro, faço story também aqui de Porto. Dica de pousada. É bem bacana, tá? Mostro meu dia a dia também às vezes pra galera. É isso, gente. Muito obrigado a você, viu, gente? Pelo feedback de vocês, pelos comentários. Pelos likes, vocês são demais, cara. Olha aqui. Aqui tá um peixe na telha. Só um peixe na telha, bacana. Nossa, é muito gostoso aqui, gente, a tardezinha também, cara. Maravilhoso, hein? Queijo na brasa aqui, ó. Queijo na brasa, orégano, mel, molho. Show de bola, viu? A praia tá lotada. Olha aí, olha isso aí. Arrumadinho aqui, ó. O arrumadinho de Porto. Mas tinha visto ele aqui, o arrumadinho. Olha a praia, gente. Olha a cor desse mar, galera. Sensacional, viu? Caraca, que diazão, hein? Que diazão. Muitas crianças aqui, ó, aproveitando. Aqui o camarão pode parque de Porto. Top demais. Gente, se o vídeo parar, gente, é porque a bateria já tá quase indo embora, a bateria do celular. Desde manhã que eu tô gravando aqui pra vocês. Aí a bateria já foi embora. Olha que legal. Nossa, que tem gente ali, ó. Esse pessoal aqui, ó. Curtindo. Olha o rapaz lá do rabo da sereia aqui, hein. O rapaz da sereia. Top, hein? Aqui, a sereia com ele aqui, viu?
Salve, tudo certo? Esse é o melhor canal de Porto de Galinha, viu, galera? Obrigado, tá quanto a foto, meu irmão? Vai por 15 reais apenas. 15 reais? Fazer a sessão de foto. Compensa. Compensa, moça. Fala pra nós aí. Olha aqui, fez foto também? Maravilha. Ficou linda? Linda. Uau. Olha lá. Top demais. Vale a pena? Vale a pena. Ah, que bom. Obrigado, viu? Olha o feedback da galera aí, ó. Vale a pena você tirar foto com ele aqui, ó. Olha aí, irmão. Top. Olha isso aqui. Passei de caiaque aqui rolando, ó. 50 reais o passeio, viu, galera? Vai duas pessoas no caiaque. Zé Matuto passando. Zé Matuto! É nóis, é nóis. Tudo bom, Zé Matuto? Tudo bora! O moleque aqui, ó. Vai achar um ouro aí, viu? Ou seja. Tardezinha maravilhosa, viu? Você viu lá, gente, no passeio lá de um mergulho? Sensacional. Que top, velho. Muito legal. Oi, Silvia. Tudo bom, Silvia? Quer aparecer? Maravilhoso, hein? Olha que legal. Silvia. Canal Podre de Rica. Sensacional, viu? Nossa, a água tá bem morninha, gente. Tá bem quentinha. Que top, hein? Olha a maré, Brasil. Olha essas piscininhas aqui, ó. Bola, viu? Gente, muito obrigado a você que ficou no vídeo, Johnny. Então, certo? Fiz com todo carinho esse vídeo pra vocês. Seja muito bem-vindo a PG. Seja muito bem-vindo a Porto de Galinhas. Obrigado pelo like, tá? Obrigado pelo feedback de vocês. Pra quem tá em dúvida, ô Nildo, Porto é seguro? Porto é muito seguro, galera, tá bom? Além de seguro, lugar bem tranquilo. Pra você... E praias lindas, né? Com certeza. Vem pra Porto, galera. Vem pra Porto sem medo. Vem ser feliz. Tá certo? Muito obrigado, gente. Fiquem todos com Deus. Fui!